go. Bom dia, povo. Eu e o Sávio, a gente vai fazer aqui o reconhecimento da maratona, que vai ser realizada agora no dia 30. Então, eu espero que vocês curtem a imagem e sigam a gente nas redes sociais e no canal. Morro do Maracujá, aquele ali? Chegando aqui na Três Porteiras, agora a gente vai pegar sentido Ponto Cristo. Você sumiu, velho.
Bora subir o seca barriga, gente. Ó, de novo. Subindo aqui o seca barriga com o Sávio. Eu já tô morto já. Mas tô firme. Olha só pra você ver. Subindo, tentando, né? Desceu agora, tava só no grau. Pessoal, para os faltosos que não marcaram, tipo o Gabriel Viana, o Luiz Henrique, o Ian, quem mais? O Igor Rock. Vai ter próxima, vocês aguardem. Vai ser mais puxado para vocês. Pessoal, para quem assistiu o vídeo até o final, um grande abraço, até o próximo pedal, valeu! Feel this way forever. I'm Tyron Jackson.